Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meu querido irmão, minha querida irmã, você que acompanha o canal Orações e Canções, seja bem-vindo a este momento de meditação da Palavra de Deus. Nos deixemos tocar pelo amor do Senhor e nos deixemos transformar pela Sua Palavra. Que o Senhor nos dê a graça da conversão, para que assim nós um dia possamos chegar à salvação. Meu querido irmão, minha querida irmã, louvemos o Senhor que nos concede mais um dia de vida e esta oportunidade de meditar a Sua palavra. Neste sábado, dia 11 de março de 2023, nós queremos meditar o Evangelho próprio do dia de hoje, que é segundo São Lucas, capítulo 15, versículos 1 a 3 e de 11 a 32. São Lucas, capítulo 15, versículos 1 a 3 e 11 a 32. Naquele tempo, os publicanos e pecadores aproximaram-se de Jesus para o escutar. Os fariseus, porém, e os mestres da lei criticavam Jesus. Este homem acolhe os pecadores e faz refeição com eles. Então Jesus contou-lhes esta parábola. Um homem tinha dois filhos. O filho mais novo disse ao pai: Pai, dá-me a parte da herança que me cabe. E o pai dividiu os bens entre eles. Poucos dias depois, o filho mais novo juntou o que era seu e partiu para um lugar distante. E ali esbanjou tudo numa vida desenfreada. Quando tinha gasto tudo o que possuía, houve uma grande fome naquela região. E ele começou a passar necessidade. Então foi pedir trabalho a um homem do lugar, que o mandou para seu campo cuidar dos porcos. O rapaz queria matar a fome com a comida que os porcos comiam, mas nem isto lhe davam. Então caiu em si e disse: Quantos empregados do meu pai têm pão com fartura? E eu aqui, morrendo de fome. Vou-me embora. Vou voltar para meu pai e dizer-lhe: Pai, pequei contra Deus e contra ti. Já não mereço ser chamado teu filho. Trata-me como a um dos teus empregados. Então ele partiu e voltou para seu pai. Quando ainda estava longe, seu pai o avistou e sentiu compaixão. Correu-lhe ao encontro, a abraçou e cobriu de beijos. O filho então lhe disse: Pai, pequei contra Deus e contra ti. Já não mereço ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos empregados: Trazei depressa a melhor túnica para vestir meu filho, e colocai um anel no seu dedo e sandálias nos pés. Trazei um novilho gordo e matai-o. Vamos fazer um banquete, porque este meu filho estava morto e tornou a viver. Estava perdido e foi encontrado. E começaram a festa. O filho mais velho estava no campo. Ao voltar, já perto de casa, ouviu música e barulho de dança. Então chamou um dos criados e perguntou o que estava acontecendo. O criado respondeu: É teu irmão que voltou. Teu pai matou o novilho gordo, porque o recuperou com saúde. Mas ele ficou com raiva e não queria entrar. O pai, saindo, insistia com ele. Ele, porém, respondeu ao pai: Eu trabalho para ti há tantos anos, jamais desobedeci a qualquer ordem tua, e tu nunca me deste um cabrito
para eu festejar com meus amigos. Quando chegou esse teu filho, que esbanjou teus bens com prostitutas, matas para ele o novilho cevado. Então o pai lhe disse: Filho, tu estás sempre comigo, e tudo o que é meu é teu. Mas era preciso festejar e alegrar-nos, porque este teu irmão estava morto e tornou a viver, estava perdido e foi encontrado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu querido irmão, minha querida irmã, você que acompanha o canal Orações e Canções, nós ouvimos esse trecho do Evangelho de São Lucas, que é conhecido como a parábola do filho pródigo. Nos fala da misericórdia. Nesse tempo da quaresma, nós somos chamados a buscar a misericórdia de Deus e deixar que essa misericórdia nos transforme. Ao contar essa parábola, Jesus nos mostra que nós devemos buscar esse caminho de conversão, ainda que tenhamos nos afastado do caminho da salvação, a exemplo deste filho mais novo. Nessa parábola, Jesus quer que nós imitemos o filho mais novo, aquele que, tendo se afastado do pai, tendo gastado seus bens, teve coragem de retornar. Confiando na misericórdia do pai, ele volta para sua casa. Quando nós pecamos, nós nos afastamos de Deus. Lembremos que, em um determinado momento do Evangelho, aquele filho mais novo cai em si. Aqui, o cair em si representa a retomada de consciência. Assim, meu querido irmão, minha querida irmã, somos chamados a, mediante o exame de consciência e o arrependimento, retornarmos a Deus. E Jesus também nos ensina a evitar a atitude do filho mais velho, daquele que não aceita a conversão do filho mais novo. Nós estamos em um processo de conversão. Todos nós estamos nesse processo de conversão e devemos ajudar os nossos irmãos e irmãs nesse caminho de conversão, não atrapalhar. E devemos também incentivá-los para que a conversão seja uma realidade em suas vidas, assim como nós lutamos para que seja na nossa. Diante desse evangelho, nós devemos nos questionar: temos buscado a misericórdia do Senhor? E temos sido misericordiosos com o próximo? Busquemos o Senhor, busquemos a sua misericórdia. Isso que aconteceu com o filho mais novo acontece com cada um de nós quando nós passamos pelo sacramento da confissão. Aproveitemos esse tempo da quaresma e peçamos ao Senhor a graça de uma sincera conversão e que sejamos nós colaboradores na conversão dos nossos irmãos e irmãs. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you.